você quer que eu faça? Um pão de queijo melhor que eu não sei fazer. Nas melhores condições de estudo nós podemos sim. Estudo? É. Menos horas de estudo? Não é isso que eu tô falando, seu besta. Melhores preços e condições favoráveis. Estamos cansados de sermos explorados pelas oligarquias cantineiras. O esforço dos nossos alunos não é o bastante diante de condições tão adversas. E o que você quer que a gente faça? Vamos reclamar. A opinião das massas oprimidas sempre funciona. Que é, hein? Essa comida que você faz é muito ruim. É muito ruim. E daí, vocês compram mesmo? Ou vocês não leram a plaquinha? Você comprou. Cala sua boca! Eu só compro porque não tem opção. Ou você já experimentou isso aí? Ah, para de me importunar. Saia daqui. Vamos, ovelha. Siga-me. Temos que desestabilizá-los. Agir como ele, grande líder da juventude revoltosa. Se pegarmos o ponto fraco deles, iremos desestabilizá-los. Como assim? Ai, você é muito burro, hein? Eu tava pensando assim em algo grandioso, um sequestro. Ou melhor, uma grande explosão. Maria, isso não é muito perigoso? E se acontecer alguma coisa com a gente? Não vai acontecer alguma coisa se você não der uma ideia inteligente. Eu sei que vai ser muito difícil pra você, mas eu não posso planejar tudo sozinho. Bom, a ideia do sequestro é uma boa. Eu já estava até pensando nos métodos de tortura. Agora sim, seu manipulador. Você vai sofrer nas nossas mãos. Ai, por favor, menino. Sequestro é a opção mais viável. Peraí, que horas são? Vamos embora, o recreio já vai terminar. Podemos, depois do término das aulas, encontrá-lo nos fundos da cantina. Temos que surpreendê-lo, já que estamos em menor número. Como se diz no livro Guerra das Guerrilhas, a melhor forma de se assustar um elefante é com um rato muito corajoso. Iremos colher os louros da vitória, como você diz. Lanches de graça, ou mais, Biblioteca Municipal Arthur Azevedo. Acorda! Até parece que você sabe ler. Sequestro. Eles vão ver. Senhor Orlando. É melhor que seja algo importante. Os alunos estão pretendendo sequestrar. Eu os peguei travando tudo. O quê? Eu? Sim, o senhor mesmo. Falaram algo sobre rato, elefante, biblioteca. Elefante? Tamanha ousadia desses alunos. Eu conheço o ponto fraco desses garotos. Nenhum ideal resiste a isso, por mais pesado que seja. Mas o senhor pretende falar com a coordenação para suspendê-lo, senhor? Não, algo melhor. Arthur, o que você está fazendo? Pô, eles estão com um sanduíche bonzão aqui na cantina, baratinho. Arthur, seu traidor. As utopias que dominavam a mente e os sonhos da humanidade há tão pouco tempo estão desfeitas. Foram criadas pela vontade de fazer um mundo bom e justo através de ações que até hoje iríamos considerar ousadas demais. A ousadia, a vontade de mudar o mundo, foram compradas, se transformaram em grandes cassinos, carros importados e sanduíches incrementados.